Noticiário Regional com Sofia Carraca Teixeira. Terça-feira de Carnaval este ano ficou manchada pela morte de um jovem médico de medicina interna do César Ram à porta de casa. O médico de 37 anos, que estava a regressar de uma saída à noite, apanhou um táxi entre as 7 e as 7:30 da manhã de ontem no Jardim Municipal, que fez o transporte até à sua casa no Caminho do Pilar. Segundo um testemunho no local, o táxi foi visto a parar na rotunda do Caminho do Pilar, onde terá deixado o homem, que terá falecido vítima de doença súbita. O diário chegou à fala com um motorista de táxi que garante que o médico, embora alcoolizado, estava consciente e são quando o deixou sentado à porta de casa. Ele veio aqui e falou muito bem e adequado. Leve-me para a rotunda do Pilhar. Pelo que eu fiz, ia sempre a falar até a rotunda do Pilhar. Deixei ele lá e ele disse, olha, ajude-me a sentar, se não estou então teus parentes. Deixei o homem sentado. Pois veja que ele deu o telemóvel. Fui lá para os colegas e disse, vai-me pagar. E eu estava assim, colegas, não sei, não percebi nada. Eram colegas, não sei o que ele queria dizer com os colegas, ele estava sozinho. E então, como já estava há muito tempo, vim-me embora. Sim, o homem ficou lá, só que eu queria ver se recebia o dinheiro. Ele ainda estava são. Ora, acabei de vir-me embora. Já fui visto câmaras que não pus, eu puxei ele fora nem nada. Não, ele era grande, eu sou meio pequenininho. Está a ser na fria com eu. E o velho, eu estou falando, ele estava consciente. Agora, se eu morro depois, não sei. Mas, senhora, se eu percebesse, que idade que eu tenho? Eu tinha chamado uma ambulância, eu tinha levado ele ao hospital. Se eu sabia, olha, e nunca pensei que o homem ia morrer. O homem, se eu visse que o homem estava no auxílio, e tinha uma história. Taxista de 67 anos, com 25 anos de profissão, garante que teria ajudado o homem tivesse percebido que se estava a sentir mal. Só veio descobrir do seu falecimento quando a polícia o transportou até à esquadra na manhã de ontem. Senti-me nervoso. Tenho tantos anos disso que nunca andei num carro da polícia, não nada. A polícia veio e sempre tinha acompanhado à esquadra. Tive lá umas 2 horas ou mais e depois levaram-me para a judiciária. E depois o polícia que me disse que o homem morreu lá. Se fosse filho, eu disse não, porque eu deixei ele de são. Depois mato-se para os 3 vezes o balão, não tinha bebido aqui, nunca bebi na minha vida. E depois levaram-me para o judiciário, filhar com uma inspetora. A inspetora disse: olha, pouco que eu vejo, você só perde não dar um auxílio. Mas era um advento que eu precisava da ambulância. E não vi que ele estava mal. Eu disse: bem, eu sei. Eu fui para ficar sentado, o resto não sei, depois eu vejo que ele tinha morrido. Só que a inspetora disse, quando eu fui para sentar, ia chamar um ambulância, mas aí leva tanto bêbado, e mulheres e homens, pedem para sentar. Patentes assim, toma a badeira. Eles pedem para pôr eles no chão para ninguém. O corpo do malogrado médico seguiu para o gabinete médico legal, onde será autopsiado para que se apure as causas da morte. É hoje que serão conhecidas as medidas de coação a ser aplicadas aos 3 detidos do caso alegado à corrupção na região. Faz esta quarta-feira, precisamente 3 semanas, desde Pedro Calado, Avelino Farinha e Custódio Correia estão detidos a pernoitar nos calabouços da PJ em Lisboa a aguardar a conclusão da fase de inquérito. O Ministério Público pediu prisão preventiva, a medida mais gravosa para os 3 arguídos. A defesa discorda da aplicação desta medida e o mesmo disse nas alegações num procedimento que ficou concluído na passada sexta-feira. O juiz de instrução criminal Jorge Bernardes de Melo optou por um período de reflexão de 4 dias, que termina hoje, com a apresentação das medidas às 3 da tarde. Caso se venha a verificar a aplicação da medida mais gravosa à prisão preventiva, uma vez que os guardas prisionais estão em greve, o transporte dos detidos poderá ser condicionado atrasando as diligências, conforme já foi apontado por alguns elementos ligados às estruturas sindicais envolvidas. Relativamente à crise política que se instalou na região como consequência desta investigação judicial, a Presidência da República divulgou esta manhã uma nota que dá conta que o chefe de Estado vai receber o representante da República para a região na sexta-feira, 16 de fevereiro, pelo meio-dia. Na sequência da demissão de Miguel Albuquerque e consequente queda do governo regional, Irneu Barreto ouviu os 7 partidos com assento parlamentar na semana que passou e no final destas audiências anunciou que iria consultar Marcelo Rebelo de Sousa. Vamos lembrar as palavras de Irneu Barreto na sexta-feira que passou. Nesta situação muito complexa, cabe-me agora
equacionar todas as opções que a Constituição prevê e decidir, em consciência, aquela que melhor defenda os superiores interesses dos madeirenses e portosantenses, a autonomia regional e o regime democrático. Para essa decisão, atento o poder de dissolução da Assembleia Legislativa Regional, torna-se indispensável consultar-me junto de Sua Excelência Presidente da República relativamente à avaliação que Sua Excelência está a efetuar de toda esta situação. Vou solicitar a Sua Excelência Presidente da República que me receba durante a próxima semana. Ponderados todos os dados disponíveis, conto poder comunicar aos madeirenses e portosantenses a minha decisão no final da próxima semana ou, no máximo, no início da semana seguinte. Quem toma a decisão sou eu. Sou o responsável por essa decisão. Mas não me é indiferente saber o que pensa o Sr. Presidente da República saber de fazer. Pode acontecer que o Sr. Presidente da República me diga: ainda estou a ponderar, ainda não tenho uma decisão tomada. Mas a decisão é minha, a responsabilidade é minha e eu assumo toda essa responsabilidade. Palavras de Irneu Barreto mereceram reparo nos programas de debate político da TSF Madeira. No debate da semana, Miguel de Sousa considerava esta situação triste e patética. Eu acredito, e isto é dito pelo senhor representante da República, e chegar ao ponto ao dia de hoje, 40 anos, 47 anos depois de propor a extinção do cargo de ministro da República, o senhor dizer que eu acredito, acho que está tudo errado, acho que eu chegar aqui hoje e ouvir isto é do pior possível, porque o senhor não tem representatividade nenhuma, não é eleito, não é nada, não percebo como é que ele é que vai decidir isto. É isso, é que até que nem é ele que vai decidir isto. Agora não percebo porque é que ele disse o acto de sítio. E disse duas vezes, que é para entendermos bem. Eu devo dizer que eu acho isto tudo triste, patético. O representante da República leva uma semana para ouvir sete partidos que todos os dias dizem a mesma coisa na televisão, na rádio e no Diário de Notícias. E só consegui ouvir dois partidos na quarta, três partidos na quinta e dois partidos na sexta-feira. Oh, bom, meu Deus, quer dizer, eu não sei se o senhor faz alguma coisa, mas caramba, isto é complicidade. Porque isto tem que ser limpo, isto tem que acabar, isto tem que haver aqui uma solução rápida para isto. E anda tudo a demorar, anda tudo aqui a fazer de conta. No mesmo programa, Ricardo Vieira acusava o representante da República de usar excesso de competências nesta matéria. O senhor representante da República queria que se aprovasse primeiro o orçamento para depois decidir o que fazer. O que, a meu ver, indicia que queria que chegasse a 24 de março antes de ter que tomar nenhuma decisão definitiva, remetendo a decisão para o Presidente da República. Facto que é confirmado quando diz que vai falar a Belém, a meu ver, num excesso de competência que não tem. E é curioso que, durante anos, andou-se a pedir a extinção deste cargo, mas hoje tudo depende dele. Anda tudo lá, em Romaria, a lhe pedir a bênção. Quer dizer, o representante da República é que tem que decidir sobre isso. Mas isto está tudo perverso. Quer dizer, o representante da República agora é que decide se vamos ter um governo novo ou não. Também no programa Ao Descanso das Abelhas, Sara Madalena e Liliana Rodrigues questionaram para que serve o representante da República. Isto agora leva-nos a outra questão maior, que é para que serve o representante da República. Mais valia fazermos uma reunião Zoom com o Marcelo e estava decidido. Agora, assim é que não dá. Isso vem muito em causa a necessidade de um representante da República, naturalmente. Acho que é uma figura mais decorativa do que outra coisa. Esta sim era a oportunidade certa para ver das competências e dos direitos e dos deveres do representante da República, que não temos visto, continuamos sem saber. Quando o representante da República, e todo o respeito que tenho pela pessoa, está bem, diz que vai aceitar, vai pensar sobre a aceitação ou não da demissão de Albuquerque, está tudo dito. Porque, ou seja, conhecia mal as suas próprias competências. É porque não depende dele se Miguel Albuquerque se demite ou não. Não é? Exatamente. Quando nós estamos, já há quantos dias, já vai para a terceira semana, com o fosso de liderança, a ausência dela completa, não é? Quando não sabemos o que é que vai acontecer à região, do ponto de vista orçamental, do ponto de vista político, vamos pôr as coisas assim, eu acho que fica tudo mais ou menos dito. E quando são precisos, pelo menos quase 15 dias, para uma tomada de decisão por parte do senhor representante, se vai ou não, não é, sugerir um novo governo, isso também faz-me confusão.
Independentemente das opiniões dos comentadores políticos, a realidade é que está agendada para sexta-feira o encontro entre Irineu Barreto e Marcelo Rebelo de Sousa. A decisão será anunciada então na própria sexta-feira ou no início da próxima semana. As hipóteses são aceitar a proposta dos partidos da maioria de substituição do Executivo Regional ou manter o Governo em gestão até 24 de março, altura em que o Parlamento Regional pode ser dissolvido por Marcelo Rebelo de Sousa e podem ser convocadas eleições antecipadas, como aliás reivindica a oposição madeirense. A candidatura Madeira Primeiro defende a necessidade dos jovens madeirenses que se encontram a estudar no continente terem acesso lá a médico de família, uma medida que o candidato Bruno Sousa considera de importância para que se evite o custo adicional de eventual necessidade de recorrer ao setor privado. Atualmente, nós sabemos que este acesso é um processo muito burocrático, que só dificulta e muitas vezes até impossibilita que os nossos estudantes que estão a estudar no continente tenham acesso a estes cuidados de saúde e a um médico de família. E a nossa proposta vai no sentido de simplificar, isto é, os nossos estudantes ao irem para o continente, que baste um documento da instituição académica para que seja possível e que facilite este acesso a um médico de família e aos cuidados de saúde. O que se passa atualmente é que os estudantes madeirenses, como não têm este serviço público de acesso no continente, acabam por ter que recorrer ao serviço privado. Isto acaba por ser um encargo muito difícil para as famílias que já têm encargos bem elevados quando os filhos estão para lá fora. Bruno Sousa, que nesta oportunidade lembrou que no Centro de Saúde do Bom Jesus existe uma consulta específica para os estudantes universitários, quer residam ou não na Madeira, uma consulta que considera ser um bom exemplo a replicar na República no que respeita aos acessos aos cuidados de saúde. O ano de 2023 ficará marcado na história do turismo regional como o melhor ano de sempre. Finalizadas as contas de dezembro, ainda que preliminares, o alojamento turístico na Madeira e no Porto Santo arrecadou 652 milhões de euros em proveitos totais. Os dados revelam crescimentos de 23,2% face a 2022, que tinha sido já o melhor ano neste particular. De acordo com o INE e a Direção Regional de Estatística, no acumulado de janeiro a dezembro de 2023, o rendimento por quarto disponível, conhecido como REFPAR, e o rendimento por quarto utilizado dispararam 22% e 14%, respectivamente, para 73 euros e 96 euros, sendo estes quatro os principais indicadores financeiros que permitem perceber quão positivo foi o ano passado para o turismo regional, pelo menos no que a hotelaria e restantes unidades diz respeito.